Visão de Mercado com Rogério Cabral, o programa que retrata o mercado regional. Oferecimento: Casa Sol, a família da construção. Alonso, Areia e Pedra. Ótica Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. O profissional formado no curso superior de tecnologia e mecanização em agricultura de precisão pode atuar em empresas ligadas ao segmento do agronegócio e o que utilizem de máquinas, implementos, insumos, equipamentos de informática e serviços para a produção agropecuária. 85% dos alunos que se formam na FATEC Pompeia conseguem emprego na área. Ele tem 22 anos, é natural de Pompeia, mas está de mudança para Uberlândia, Minas Gerais. Jean Cassiel está no último termo do curso de mecanização em agricultura de precisão. E assim que terminar a faculdade, já tem emprego garantido. É gratificante, né? O apoio que a faculdade gerou para a gente, que a gente conseguiu conquistar esse diploma assim, que tanto vale, né? Assim, na carreira profissional da gente. E expectativa pura, porque né, já estou saindo empregado já, né, com o serviço certo. Então valeu a pena né, esses 3 anos aqui na faculdade. Como que foi o processo seletivo? Bom, assim, o processo foi com a parceria com a faculdade, né, com a empresa. Foi enviado um e-mail para a gente, onde a gente estaria retornando com o currículo, quem tivesse interessado na vaga. E o currículo foi passando por vários processos seletivos né, da empresa contratante, que é uma multinacional. E aí, de todos os currículos, 5 foram selecionados para fazer uma entrevista prática aqui na faculdade. Dentre esses 5, eu acabei sendo selecionado, né? Que eu vou ficar na estação de Uberlândia. Então, foi esse processo. E tem gente que mora a mais de 2.400 quilômetros e veio para estudar em Pompeia, como é o caso dos 3 amigos que vieram do Piauí. A mudança é algo assim novo, né? Porque a gente é do Piauí, é uma cidade muito longe daqui de Pompeia. E a gente veio, mas graças a Deus está dando tudo certo, né? É meio, tem suas dificuldades também, porque está longe de casa, longe de família, longe de amigo, até de namorada também, mas a gente está aqui, tem que estar focado, tem que estar focado que a gente tem que pensar no nosso futuro. E graças a Deus está dando tudo certo. Do Piauí para Pompeia, como que foi essa mudança e essa fase de adaptação? Essa fase de adaptação foi uma adaptação meio que brusca, pois a gente se locomoveu de um estado para o outro, grande distância, daí para a gente ir se adaptando em outro local, longe da família, dos amigos, meio que ruim, mas que ao passar dos dias a gente vai se adaptando, vai conhecendo novas pessoas. Também o quadro de professores da faculdade são ótimos, também contamos com... dentro da faculdade, com grandes empresas que fornecem máquinas, e assim faz com que a gente adquira grandes conhecimentos na área da agricultura, da mecanização. A gente sabe que o curso é muito bom, né? Bem bacana, legal, e a expectativa principal é terminar o curso aqui o quanto antes e ir direto no mercado de trabalho, né? Trabalhar direto. No caso, a gente já tem, digamos, um emprego garantido lá na fazenda, né? Tudo certinho. A gente pode fazer o estágio lá também, e eles falam também que a gente pode fazer o estágio fora. E a expectativa principal é essa, né? Terminando o curso aqui o quanto antes e trabalhar logo lá. De acordo com os estudantes, a ajuda de custo é essencial para se manterem longe de casa. Qual o apoio que vocês recebem para estarem aqui? Então, da fazenda a gente recebe o apoio, principalmente financeiro, né? Que eles que pagam, por exemplo, o aluguel da casa, né? E também eles dão uma renda para a gente, o salário mínimo, né? Para a gente ficar se mantendo. Tipo, pagar a conta de água, luz, internet, essas coisas. E quem está no último ano do ensino médio já pensa no curso que irá fazer assim que terminar esta etapa, como é o caso dos alunos da Escola Técnica Estadual, a ETEC de Garça. Fala então para nós o que você está achando da visita hoje aqui. Eu estou achando bastante interessante essa área de tecnologia que está desenvolvendo bastante aqui no Brasil, né? A área de agricultura de precisão, que hoje em dia é o que está sendo mais usado na parte das fazendas e tal. Essas máquinas que hoje em dia não tem mais aquele trabalho braçal, né? Nem na parte da colheita, plantio. Acho que é uma área bem interessante para ser estudada. Eu acho interessante também pelo fato da precisão, de você sair tudo organizado da maneira correta, a colheita,
tudo de uma maneira mais certa, assim, eu acho bem legal essa parte. Para o professor da ETEC, uma visita como esta ajuda os estudantes a vivenciarem o dia a dia do profissional e consegue desenvolver o assunto em sala de aula. Eles vão vivenciar a realidade com equipamentos de última geração e todos os softwares necessários para aplicar essa tecnologia na agricultura. A seguir, conheça a estrutura da FATEC Pompeia. Nossos alunos estão sendo capacitados para ter domínio das tecnologias e cultura de precisão.